Ao nos aproximarmos das eleições municipais no próximo final de semana, é importante que todos tenhamos consciência do significado disso para o nosso dia a dia a partir do dia 1º de janeiro de 2021. Para todas as áreas é importante, para a democracia é importante sempre esse processo eleitoral que vem sendo executado. E para a área da saúde, e não é diferente, muito antes, pelo contrário. Desde 1988, com o advento do Sistema Único de Saúde, o SUS, é que há no município um potencial muito grande, desta área para o planejamento e para as próprias ações. Diante disso, temos que prestar atenção nas propostas que vêm sendo colocadas pelos candidatos para esta área, algumas exequíveis, outras que têm a feição do momento somente de captação de votos, mas de maneira geral temos a consciência, quando formos dar o nosso voto, de que aquela proposta ela permitirá que Cachoeira do Sul se coloque numa posição favorável em termos de assistência, em termos de prevenção, em termos de promoção à saúde. É a nossa possibilidade, a cada período, de que tenhamos esse debate e que melhoremos em termos de indicadores, já que é na localidade, é no município que tudo acontece. O prefeito, o secretário municipal de saúde, os conselhos municipais de saúde, eles estão a postos para defender os nossos interesses. E isto é significativo quando nós temos também a oportunidade de fazermos esta opção. Portanto, a área da saúde, ela está como uma das principais no contexto das propostas dos candidatos, inclusive por demandas da própria população, e faz com que tenhamos nós também, e principalmente como eleitores, a responsabilidade de fazermos a melhor opção, aquela em que nos oferecerá uma melhor qualidade de vida por meio de programas, por meio de ações, em que a saúde, de maneira geral, e não a doença como um meio de comércio, um meio de troca, se efetive em Cachoeira do Sul. Temos uma tradição extremamente favorável da gestão municipal de saúde, positiva, com muitos avanços, e também esperamos que a partir de 2021, isso, com quem ele ganhar a eleição, se concretize, se aprofunde, melhore. Viva a democracia, viva o Sistema Único de Saúde e viva toda a população que poderá, dentro de um processo livre, escolher os seus mandatários para um período de 4 anos. Todos ganharemos se tivermos uma escolha em que priorize as questões humanas, que tem o homem como referência e todas as suas necessidades cotidianas.